Bom pessoal, então sejam bem-vindos a mais um super vídeo aí no canal, tá? E hoje eu vim mostrar para vocês mais uma super dica de WhatsApp. Então o vídeo que eu trago para vocês hoje é como desativar a confirmação de leitura do WhatsApp, tá certo? Então ninguém vai mais ver quando você lê as mensagens e eu também trago a dica de como desativar o status para ninguém ver que você está online, certo? Então isso é muito bom. É muito interessante para você que deseja ter mais privacidade a usar o seu WhatsApp. Pode ser normal ou esse business, tá certo? Então, esse aqui é o WhatsApp para empresas, né? Então, é a mesma coisa, é o mesmo procedimento, tá certo? Então, você vai abrir aí o WhatsApp. Com o WhatsApp aberto, você vai tocar aqui nos três pontos. Agora, você vai vir aqui em configurações. Agora, você vai vir aqui em privacidade, certo? E agora você vai, ó, tocar aqui nessa opção, confirmações de leitura, certo? Pronto, e aqui, ó, visto por último, você marca ninguém, certo? Bom, pessoal, então é isso. O procedimento é apenas esse, super fácil, né? E se por um acaso vocês vierem a sentir falta dessas funções, só fazer o procedimento inverso, tá bom? Um abração para vocês, até o próximo vídeo e tchau, tchau! We'll be right back.